telespectador, amigo, você está aí, muitíssimo obrigado pela sua audiência e principalmente pela sua paciência. A gente às vezes atrasa, programa ao vivo tem desse negócio, a gente troca pneu com o carro andando. Às vezes acontece, né? Tem alguns probleminhas que acontecem internamente, um aparelho ali, um troço aqui, um atraso ali, bom, eles acontecem. Mas você tem que sempre acreditar. Eles tardam, mas não falham. E o BH Sports tarda, mas não falha. Você pode ter certeza absoluta. E hoje a gente não poderia deixar de estar aqui para falar daquele que foi ontem um jogo que poderia ter dado ao Cruzeiro definitivamente a sexta Copa do Brasil. Mas o Cruzeiro abriu mão de festejar ontem e deixou para festejar em São Paulo. O Cruzeiro quis fazer o Corinthians sofrer até o último jogo. E sofrer diante... O Cruzeiro quis fazer o Corinthians perder a competição lá na casa dele. Na casa dele. Porque só essa explicação que eu tenho. Ontem, o Cruzeiro me surpreendeu de uma maneira totalmente diferente. Negativamente, na minha opinião. Me surpreendeu. Primeiro, eu não esperava Ariel Cabral no lugar do Lucas Silva. Eu. Com todas as justificativas humanas. Eu não esperava. Segundo, eu não colocaria naquele jogo de ontem Davidson, Raniel e Sobis. O Davidson tem 433 anos que não joga. O Sobis tem 1.500 anos que não joga. E o Raniel Cabral, o Raniel não está jogando há muito tempo. Não está jogando há muito tempo. E ele tinha no banco outras alternativas, como por exemplo o Fred. Mas você vai falar assim, porque desculpa, o que fala é isso. Ah, mas o Fred ficou muito tempo parado. Então para que levou? Se ele sabia que não ia usar o Fred, que está muito tempo parado, para que levou? E botou no banco. Para quê? É ornamentação? Para ficar parado. Ornamentação? É uma peça de ornamentação? Olhar para o banco? Ó, o Fred no banco. Eu imaginava o Mano tirando o Barcos e o Ariel Cabral no intervalo do jogo. No intervalo. E dei para ele duas opções. Eu dei duas opções para ele. Tirar o Raniel Cabral e o Barcos e chegar com Raniel e Fred, dois atacantes. O Cruzeiro tinha que fazer gol, não tinha? E o Corinthians entrou em campo e com 5 minutos de jogo, todo o estádio sabia que o Corinthians não ia jogar. Se o Cruzeiro tirasse, poupasse o Fábio, Fábio, sai. Se o Cruzeiro quisesse poupar o Fábio, deu já goleiro nenhum, não faria nenhuma diferença. O Corinthians não deu nenhum chute no gol. O Fábio não fez nenhuma defesa. O Corinthians não passou do meio de campo. O que passou do meio de campo foi aquelas bolas assim, sem querer, que saiu por ali. O Jadson estava lá na frente, o Romero por ali, mas a mentalidade do Jair Ventura, que é um emergente e meia boca, era perder de pouco ou não perder. Nunca tentar ganhar. Era essa a filosofia. Como eu disse que o Boca cumpriu o script aqui contra o Cruzeiro, o Corinthians ontem cumpriu o script contra o Cruzeiro. Perdeu de pouco. O Cruzeiro poderia ter feito 4-5-0 e já sair daqui campeão. Agora, o time do Corinthians é muito fraco, é muito ruim. Muito ruim. Mas a camisa do Corinthians, viu o nome? Corinthians. E a torcida do Corinthians lá no Itaquerão, eles podem fazer a diferença. É o Corinthians, é o Itaquerão, é a torcida do Corinthians. Isso aí pode fazer a diferença. Mas para mim o Cruzeiro já é o campeão. A vantagem existe, ela tem que ser respeitada, ela é expressiva, mas ela poderia ser muito, muito mais vantagem, muito melhor. Não foi por incompetência do técnico e de alguns jogadores. Eu falei no comentário da Rádio Minas ontem, antes, que a bala de prata do Cruzeiro ontem seria o Thiago Neves. E acabou sendo. Para mim, ele foi o melhor jogador em campo. Coincidentemente, foi para a CBF também. O melhor jogador em campo.
E o segundo melhor em campo foi o Rafinha. E o Mano conseguiu tirar os dois. Ó, tirou os dois. Esse papo de que cansou, você bota jogador para fazer gol e você tira os dois que criavam, armavam as jogadas, criavam situações para gol. Aí o Cruzeiro, quando saíram Rafinha e Thiago Neves, o Cruzeiro sumiu. O Corinthians ficou muito mais tranquilo. O Jair Ventura até se aventurou a pôr Emerson Sheik em campo. Até se aventurou. Porque o Cruzeiro desapareceu. Acabou. É claro que o Corinthians teve no Cássio uma figura sensacional. Um goleiro que a cabeçada do Dedé. Aquela defesa foi uma defesa de cinema. De reflexo puro. De um grande goleiro. Só. Mais nada. Mais nada. Então, lamento que o Cruzeiro não tenha festejado ontem o seu sexto título da Copa do Brasil. Vai comemorar, porque eu disse no jogo Palmeiras e Cruzeiro, aquele que saísse classificado daquele jogo seria o campeão da Copa do Brasil. Eu mantenho a minha posição. O Cruzeiro vai ser o campeão da Copa do Brasil, vai ganhar o seu sexto título. Olha, nesse programa de hoje eu quero abraçar o nosso comentarista Marcelo Araújo. E a filha dele, a Carolina, são as aniversariantes do dia. Parabéns. Estão comemorando. Parabéns. Comemorando aniversário. Saúde e paz. Carolina e Marcelo Araújo, parabéns para vocês, tá? Deus no coração e muito dinheiro no bolso. A festa depois do programa. Com todo mundo para lá. Ele já me pediu coisa licença boa. Até amanhã. É? É, falou, ele teria então que estar aqui amanhã. Assim. Falou, tô bêbado ainda. Amanhã, na hora do programa, eu ainda é vou estar... recuperação da festa. Vou estar bêbado ainda. Então tá bom, tá liberado, Marcelo. Saúde, paz, alegria, muito sucesso para você, para Carolina e para a família toda. Gente, então já, doutor Rodrigo, o nosso presidente Luiz Carlos, e o nosso Birajara Marinho, a partir de agora, a gente vai dissecar. Isso é bom, a hein? Gente vai dissecar. Isso a gente é vai bom. Falar Esconvinho. Daquilo que aconteceu. Esconvinho é muito bom. Muito legal. É, daquilo que aconteceu ontem, a festa bonita da torcida, a festa não, o espetáculo visual. Lucas Couto, diretor de marketing do Atlético, eu pedi para você vir para poltrona, assistir o programa que eu vou te mostrar como é que se faz uma festa para entrada de time. O Cruzeiro vai te ensinar a fazer o espetáculo visual, não é aquele barulho de foguete explodindo no ouvido de todo mundo, não. Tá sentadinho aí, Lucas Couto? Se não tiver, alguém vai passar para você. Você aprender a fazer festa de entrada de clube em campo para motivar o torcedor. Foi perfeita a festa do Cruzeiro. Foi sensacional. Parabéns ao Departamento de Marketing do Cruzeiro. A gente vai ao intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta com o programa que você mais vê e mais gosta. Isto basta para nós. Mais uma vez, obrigado pela sua paciência. Faz uma ligação aí para o seu amigo que achou que a gente não vinha e foi embora. Fala para ele voltar que a gente está aqui. Tchau. Das filas e acham que você não tem saída.
Mas eles não têm para onde ir, porque o poder está nas nossas mãos. Então vem, é só dar um passo. Vem, não precisa pegar senha. A gente vai para onde quiser e não tem que pagar para ver. Nossa verdade não vai mudar. Só vem, essa revolução é nossa. Bons momentos da vida ficam para sempre. Conte sempre com a Prevenir Assistencial Pax de Minas. A assistência mais completa nos momentos em que você mais precisar. Prevenir Assistencial. Amor por você. Muito bem. Ô, gente, o off aqui é bom demais. Ainda bem que não vai pro ar, né? Telespectador, tem base, né? Olha, tem base. Como é que chama aquele ministro ou senador que foi pego pelo Rubens pelo satélite? Rubens Recupero. O intervalo é bom no demais. Intervalo, no intervalo ele soltou o verbo, xingou e falou. Verdade. E tava tudo. O satélite tava aberto. É. Ô, gente, o que acontece? A E-Live começou a colocar para mim aqui o nosso programa ao vivo, no ato contínuo. No intervalo, não. No né? intervalo, tudo. Eu falei, meu Deus do céu. O que estava indo. Fazendo um make-off. O que estava indo. Fazendo um make-off. Estava indo tudo. Estava indo tudo. Obrigado, hein? Eu já pedi o Wander, a Júnia, o Gil, o Eduardo, o nosso pessoal aqui, para gravar o nosso off, porque no fim de ano eu vou fazer uma coletânea do off. Montar um programa. Vai dar muita demissão. Ai. Então, minha gente, vamos começar falando do jogo de ontem, onde o Cruzeiro perdeu uma grande oportunidade de comemorar o título que já ganhou. Eu disse que o Cruzeiro ganharia o título ou o Palmeiras naquele jogo em Belo Horizonte. O que saísse classificado daquele jogo era o campeão da Copa do Brasil. Eu disse a mesma coisa na Libertadores. O que sair de Cruzeiro e Boca vai ser o campeão da Libertadores. Tem gente falando, vai ser o Grêmio, vai ser o Palmeiras, vai ser o River, vai ser o Boca. Vai ser o Boca. E o campeão da Copa do Brasil, para mim, é o Cruzeiro. Vai sofrer lá no Itaquerão, porque quis, porque abriu mão de deixar de sofrer, mas o Cruzeiro, na minha opinião, é o campeão da Copa do Brasil. Meus amigos. Pode fazer o papel de advogado do diabo? Pode fazer o advogado do diabo, pode fazer. Eu acho que nem o Cruzeiro nem o Corinthians tem mais bola do que aquilo que jogaram ontem, não. Se você pegar o ano inteiro... Não, mas se o Cruzeiro não tem mais bola do que aquilo, o Cruzeiro não tem mais, não é 1-0 pro Cruzeiro de novo. Não, o Cruzeiro ser campeão da Copa do Brasil, eu também não tenho dúvida, não. Mas vai ser aquele jogo sofrido. Ah, vai ser sofrido, vai ser porque o Cruzeiro sofrido. Porque o Mano quis. Mas não tem bola para jogar mais que aquilo. Ah, tem. Não tem. O Cruzeiro tem muito mais bola para jogar. Desde o começo do ano, o Cruzeiro está jogando desse jeito. Luiz, presidente, o Corinthians não tem. É. O Corinthians, a bolinha do Corinthians está muito pequenininha. O Corinthians só rolou. Mas o Cruzeiro joga muito mais. Mas que dia que ele jogou muito mais? Contra o Flamengo no Rio de Janeiro, ele jogou uma enormidade. Você pode falar assim. Foi no SUS. Você pode cantar, você vai cantando. Mas o Cruzeiro tem. Ele tem elenco e futebol para jogar. Não, tudo aí bem. Aí você me fala assim, não está jogando, eu até concordo. Não, tudo bem. O Mano não quer que o time jogue para frente. É a filosofia dele. Segurar ali. A filosofia dele é segurar, isso aí. A filosofia dele, mas é o que o Cruzeiro tem apresentado. E o Corinthians também tem apresentado, no temporada toda. Você pegar o jogo do Campeonato Brasileiro, da própria Copa do Brasil. O Corinthians não tem apresentado nada. É aquele joguinho de cerca Lourenço ali, de repente acha um gol ali, tá tudo bem.
E o Cruzeiro está nessa situação também. Ontem eu acho até que o Mano aventurou um pouquinho, que ele liberou o Rafinha e liberou o Thiago Neves para jogar. Ok, aqui, Thiago Neves... Porque o Rafinha estava sendo auxiliar de lateral esses jogos todos que ele estava entrando. Mas isso é o futebol brasileiro. Mas é, quanto eu futebol dizendo. Brasileiro, atacante, o Natal esteve aqui comigo. É o que eu estou dizendo. E vai, será comentarista do BH Sports também. O Natal esteve aqui ontem, e ele falou que ele não admite o que é hoje o futebol mundial. Ou seja, o cara que joga e que sabe fazer gol tem que voltar para marcar. Pois é, mas é, é isso que eu estou dizendo. Quem acompanhou o Corinthians, principalmente contra o Flamengo, sabia que o futebol do Corinthians em Belo Horizonte seria esse. O Flamengo tem uma equipe com a qualidade técnica inferior à do Cruzeiro, com o elenco inferior ao do Cruzeiro e com a dinâmica de jogo inferior à do Cruzeiro. E mesmo assim, o Corinthians jogou daquela forma. Aqui seria pior. Não ter acontecido um chute a gol, quem conhece o técnico, a imprensa de São Paulo, tinha uma esperança que o Corinthians talvez jogasse um pouquinho mais agressivo no aspecto de se aproveitar, quem sabe, do Cruzeiro, pressionar o Corinthians para buscar o seu gol, mas nem isso aconteceu. O Corinthians tem dois problemas muito sérios. Primeiro, que tem um treinador que também pensa dessa forma. E segundo, que não tem material humano para isso. Sim, os treinadores, de modo geral, estão pensando dessa forma. Não tem, o Corinthians não tem. Parece que virou uma receita que está sendo seguido rigorosamente. Você sabe o quê? Pelos treinadores. Presidente Luiz e doutor Rodrigo, telespectador. Conversei com alguns companheiros de São Paulo ontem. Eles me disseram que o Corinthians é uma história. Realmente tem. Tem uma história que carrega ao longo da vida, que é sofrer. O Corinthians. Ele sofreu durante 20 anos sem ganhar título em São Paulo, o título paulista. Até o Palinha nosso foi lá fazer gol para ele ganhar o título. E que tudo que ele ganha é com muito sofrimento. É com muito sofrimento. E a torcida acostumou a esse isso. Esse time de massa, normalmente. A torcida tirou da minha boca. A torcida acostumou a isso. E empolga. E na derrota, na adversidade, a torcida do Corinthians empurra. É. E ontem a torcida do Corinthians, eu ainda falei na jornada da Rádio Mesmo, falei, olha, vocês estavam encantados com a torcida do Boca aqui, que não parou um minuto. A do Corinthians, o Carinho estava lá. Não parou um segundo, parou. Não parou um segundo, tomou gol. Não parou um segundo. E quarta-feira que vem vai ser um... Nós só estamos falando isso porque o Cruzeiro não construiu seus gols e ontem praticamente o título não ficou assegurado. Poderia ter sido assegurado. E nós só estamos falando por causa disso. Vou colocar que deu um pouquinho não sei se o termo exato seria de um pouquinho de azar, que tem uma bola na trave. O que eu acho, Luiz... A defesa da cabeçada do Zé Dela. Mas aquilo é virtude do goleiro. Antes do Bira colocar a opinião dele, eu acho que são duas coisas diferentes quando você diz um time... O Cruzeiro perdeu o gol. Eu não acho que o Cruzeiro perdeu o gol. Perder gol é quando você tem uma chance clara e você, por incompetência, perde a chance. O Thiago Neves chutou de fora da área, bateu na trave. Chutou de fora da área uma bola difícil que o Cássio pegou. É. O Dedé fez uma cabeçada a queima-roupa que o Cássio, num ato de reflexo estupendo, conseguiu tirar. Isso. Então não é gol perdido. As chances não acabaram se tornando, concretizando em gols. É como mas os é adversários diferente. Do Cruzeiro, quando pega o Fábio pela frente aí, o Fábio fecha exatamente isso. É isso aí. E o Cruzeiro ganhou um grande problema, né? Os goleiros são bons. O Egídio fez, eu falei aqui do Sassá. A diretoria do Cruzeiro tinha que meter a mão no bolso dele, mas enfiar, chegar no departamento jurídico e falar assim: até onde o Cruzeiro pode agir? Não pode tomar o salário inteiro. Toma! Não, pode tomar 10%. Pode multar com 20%, com 50%. Mete a mão no bolso. Porque pela entrevista do Mano, o que o Egídio passou para o Mano e passou para mim, ele não tinha que estar onde ele estava. Ele não tinha que fazer a falta que ele fez, não precisava, estava no meio do campo. E ele sabia que estava dependurado com o cartão e sabia que ia tomar o terceiro. Então ele queria um feriado prolongado, ficar fora, descansar e para voltar só quinta. Aí o Mano falou na entrevista coletiva dele:
ele vai jogar lá no Rio contra o Vasco, aprender a não tomar o terceiro cartão amarelo. Então... É. Mas aí eu vou dar uma de advogado diabo então, também, porque fez uma partida muito boa. Ah! E a jogada do gol coisa, foi uma sensacional. Uma coisa. Nós estamos lamentando a ausência dele por isso. Porque para mim, eu já falei várias vezes isso aqui, ó. Quando ele esteve aqui da primeira vez e foi embora, eu falava, esse moço é muito bom, é um dos melhores da posição no Brasil. Veio o Diogo, também é muito bom. Ele é um dos melhores, se não o melhor da posição no Brasil. Mas, há muito tempo ele não estava apresentando essa condição de melhor. Não. O cruzamento dele foi perfeito. Não, mas é quanto tempo ele não cruza uma bola daquela? É. Mas mudando um pouquinho, ainda falando sobre o jogo, mas veja bem a importância de você ter um bom goleiro. Cruzeiro, além do bom elenco que tem um goleiro excepcional. Dois goleiros. Dois goleiros. Mas ontem, principalmente o titular. Ontem podia ter ficado no vestiário. Podia, mas que te proporciona essa tranquilidade, que quando ele é chamado a aparecer, ele resolve lá atrás. Ou seja, a equipe vai à frente nas competições, porque mediante uma situação difícil está lá um goleiro acima da média. O Cássio ontem, apesar de uma característica, que eu vou querer até a opinião do Afonso, que critica muito o Vitor, porque não sabe sair com os pés, você viu como é que o Cássio joga com o pé? Nossa Senhora. Você viu? Você pensa que eu não pensei nisso, pois não? É, você acha que a inveja não bateu, não? Que coisa horrorosa. Você acha que a inveja não bateu, não? Nossa Senhora. Então é o seguinte, é o que eu estou dizendo. Então foi muito mais mérito dele do que o Cruzeiro ter perdido os gols. Agora, o Corinthians não joga todos os jogos daquela forma. Ele tem uma dificuldade muito grande pela falta de material humano. Mas que veio a Belo Horizonte para jogar da mesma forma como jogou contra o Flamengo na primeira partida, isso ficou claro. O Corinthians só volta para São Paulo com essa expectativa toda porque a diferença é de um gol. E num jogo de 90 minutos, Luiz... Fez aquilo, que ele, se ele fosse muito para frente, ele ia tomar uma goleada. Não, mas aqui, posso contar uma coisa, Luiz? Todos os treinadores hoje, que teoricamente seriam treinadores da prateleira de cima, se estivessem numa roda aqui, ó, fora do ar, e perguntassem a esses treinadores como que você jogaria com um time muito inferior tecnicamente, com uma equipe muito melhor, fora de casa, a primeira partida de uma final. Fariam a mesma coisa. A mesma coisa. A famosa retranca. Vem cá, doutor. Peraí. O Corinthians ontem não jogou na retranca, não. O Corinthians ontem não jogou. É, ele não ofereceu. O Corinthians ontem botou. O Jair. Era apenas para se defender. O Jair falou assim: olha aqui, ó. Não era nem retranca, olha aqui. Ponto principal: não tomar gol. Não tomar. Se tomar, um só, pelo amor de Deus. Um só. Foi isso. E o que acontece? Se quarta-feira que vem o Cruzeiro se sagrar campeão, merece ser campeã pelo primeiro jogo que fez, apesar de não ter decidido, finalizado, né, o nocaute aqui mesmo em Belo Horizonte. Mas se caso aconteça o contrário, é o que eu te falo, é o único esporte do mundo onde o pior pode vencer o final. E se acontecer o contrário, para isso vou bater aqui na madeira, hein? Para isso, o Cruzeiro terá que cometer erros que já cometeu esse ano, mas não numa final. Você ser de aquele sistema defensivo tão bem montado pelo Mano Menezes, vai precisar tomar dois gols no mínimo. Imagina. O que não é muito fácil. É o que eu estou dizendo. É. Um time que sabe jogar esperando o seu adversário. E ele também é à vontade, que com 1-0 nesse sistema do Mano Menezes, vai ficar muita vontade. Um time que sabe jogar esperando o seu adversário. Um time e um treinador que tem na sua proposta, isso é claro, jogar com o regulamento debaixo do braço. Ele tem elenco para isso e tem inteligência para isso. Eu, neste momento, não estou criticando, estou elogiando. Já o critiquei em outros momentos. Então, para o Corinthians, é uma tarefa muito difícil, apesar da presença do seu torcedor. Apesar de muitas críticas, mas o processo está certo, que o Cruzeiro está na final da Copa. Gente, o Cruzeiro, eu vou manter meu ponto de vista. Para mim, o Cruzeiro é o campeão da Copa do Brasil, cometendo os erros que cometeu, não precisava. Com o elenco que tem, com o time que tem, poderia ser com muito mais folga. Sim. Com muito mais folga. Tranquilamente, o árbitro ontem foi muito bem, na minha opinião. Tranquilo, cometeu erros
que todo juiz comete, não tem jeito, é muito bom. De não cometê-los. É, a Psíquica do Cruzeiro deu um show. Mais uma vez, eu quero saber quem é que mente, se é a Minas Arena ou se é o Cruzeiro. Quem é que mente? Eu saí daqui da TV, fui para o Mineirão, ouvi no rádio, e o repórter disse: todos os ingressos vendidos, restam apenas 200. Eu falei: não, mas tudo, mas restam, vender todos, ainda restam 200, então não vendeu todos. Restam apenas 200, a R$400 e meia, 200. Só 200. E a Polícia Militar tirou 3 mil. Então tirou 3 mil e 200, partindo do suposto que esses 200 não seriam vendidos. Então, 3.200 ingressos. De um estádio que tem capacidade para 62 mil pessoas, você vai para 58.800. Não é isso? É. Então, teríamos que ter no Mineirão ontem, no mínimo, 58 mil pagantes, e esquecer os 800. 58 pagantes. Todos vendidos. Então, pagantes. 43 mil ingressos vendidos. Verdade. Aonde está isso? A sócia, né? Sócio paga. Ele tem as facilidades que o clube proporciona, mas quando sai o ingresso do Bordeiro, ele é pago. O clube é que proporciona ao sócio as facilidades, um a mais, um a menos, mas um de graça. Quem vende o ingresso, entendeu? É o clube. Hã? Quem vende o ingresso é o clube, não é o estádio. Quem vende o ingresso é a CBF. Não, pois é, você falou Minas Arena. Minas Arena, ela divulgação. Ela tem divulgação. Ela tem um não, eu estou falando. Uma parte. Eu não estou falando na venda, não. Estou falando na divulgação. Como é que divulgam todos os ingressos vendidos e tem 43 mil pagantes? É, tem um mistério. Então, né? Tem alguma coisa saindo, né? Tem um mistério, né? Mas isso aí é um problema deles. Mas esse Bordeirão é um mistério antigo. Antigo. Agora, entendo por gente. 50 milhões por vencedor, que é uma grana muito importante no fim de ano, 50 milhões e a Libertadores garantida. É o que o Cruzeiro quer e o Corinthians também. O Corinthians quer a mesmíssima coisa. Por quê? O Corinthians não tem mais a Libertadores, foi eliminado da Libertadores, como o Cruzeiro. O Corinthians foi... No Campeonato Brasileiro, ele está numa condição pior que a do Cruzeiro, no Campeonato Brasileiro. Para chegar a um G6, ou até 7, 8, se abrir, ou 8, 9, não sei se abrir, está difícil porque o Cruzeiro, acertadamente, na minha opinião, optou por duas competições no momento mais importante, a Libertadores e a Copa do Brasil, e o Corinthians também. Abriram mão... Porque não tinha outra opção. Abriram mão do Campeonato Brasileiro e agora a corrida... Fica desigual. Então é a Copa do Brasil que o Corinthians quer e o Cruzeiro também. São 50 milhões. E o Corinthians está dando 17 milhões e meio para ratear entre os jogadores. Trocou o nome, não existe mais bicho. Bônus. Bônus, trocou, não é bicho, é de bônus. 35% do que o Corinthians vai ganhar, 50 milhões ou o Cruzeiro como campeão. O Corinthians, se ganhar os 50 milhões... Tira 35% e entrega para os jogadores. Os bichos são... 35% e entrega para os jogadores. Isso é estímulo, né? Hã? Isso é que é estímulo. Entendeu? Então, por isso que complicou. E o Cruzeiro não tem egídio. Marcelo Hermes. É a primeira opção. Para defender. E o tal de Patrick, como é que chama? Patrick o quê, Karina? Bray. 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 Drey. Bray. Bray. Só de falar Patrick, me dá uma tremedeira da... Eu já penso no outro. Aqui. Aí, eu acho que o Cruzeiro vacilou. E o Mano não poderia falar outra coisa, porque a entrevista que ele deu não podia ser diferente. Ah, eu gostei, foi isso mesmo. Mano, você também deve estar lamentando, como todo cruzeirense está lamentando, porque o Cruzeiro poderia ter enfiado 4, 5 no Corinthians. Apesar de ser o Corinthians, apesar de ser um dos maiores clássicos do futebol brasileiro, mas poderia. Poderia. Ou não? Com certeza. Quando eu disse, são duas situações completamente diferentes, mas quando eu disse, comentei, critiquei, fiquei muito chateado com a questão do Cruzeiro e Boca no primeiro jogo da Argentina, onde eu falei que o Cruzeiro saiu de lá derrotado 2-0, não precisava daquilo. Se eu tivesse agredido a equipe do Boca Juniors no primeiro tempo. O Boca ficou esperando o Cruzeiro, com respeito ao Cruzeiro.
E mais uma vez, você lembra que eu disse da demora do treinador em modificar a equipe. Nossa senhora, 26 minutos. Da teimosia do treinador em permanecer com um jogador que é experiente, é inteligente, puxa a marcação, mas é lento, que é o Barcos. Aliás, o Sassá está fora também. Então, Sassá assim, tá suspenso. Então, essa. Quando eu digo... Agora tomou 6 jogos. Tem efeito suspensivo? Tem. Vai para o efeito suspensivo. Aqui em Belo Horizonte, um empate com o Boca, ou quem sabe até uma derrota de 1-0, ou a vitória de 1-0. O Cruzeiro poderia agora estar indo para as finais da Taça Libertadores se tivesse tido um pouquinho mais de agressividade e coragem antes, não vamos tirar a expulsão do Dedé. Estou dizendo antes da expulsão do Dedé, que foi quase aos 30 minutos do segundo tempo. O Cruzeiro só agrediu o Boca. 26 minutos só agrediu o Boca no segundo tempo. Mas isso é aquilo que você disse, inteiro. Luiz. É isso que o Luiz disse. Talvez o Cruzeiro tenha sido agressivo, ativo contra o Flamengo. Luiz. É o único jogo que saiu Luiz, fora eu do. Eu não digo nem assim. Eu acho que quando você tem um elenco qualificado, igual era o Cruzeiro, a festa do Cruzeiro, o Cruzeiro foi cirúrgico e extremamente eficiente contra o Cruzeiro, contra o Flamengo no Rio de Janeiro. Olha aqui. Foi um banho de bola. Eu vou lamentar mais uma vez, depois deixo com vocês. A ausência do Lucas Silva, a desculpa do Mano, a justificativa do Mano não me convenceu de que o Lucas Silva é volante, volantão, e o Ariel Cabral é mais meia. Naquele jogo, poderia ser mais meia e jogar mais na esquerda com o Rafinha. Talvez não seja. Nada disso aconteceu, nada. E o Lucas Silva é o cara que mais chuta no Cruzeiro. Não seria, o cara que mais chuta. Talvez para o que o Mano pensou, deixar o Thiago mais liberado. Não, mas estava liberado do mesmo jeito. E o Rafinha aqui também mais liberado. Eu não estava liberado do mesmo jeito. Não, porque tinha o Ariel para ajudar a proteger ali. Não, mas ele falou o contrário. Ele disse que o Lucas Silva é mais volante, que o Ariel Cabral era mais meia. Conhecendo a equipe do Corinthians, como ele conhece muito bem. Aliás, O Corinthians mudou muito, né? Ele não conhece tanto. Não, eu digo isso, Luiz. Do bom tempo, o Mano se mudou. Tem uma coisa, não estou dizendo nem aquele Corinthians. Se o Mano Menezes, como bom treinador que é, ele conhece essa equipe. Ele vê essa equipe jogar. Não pense você que ele conhece através... Porque hoje em dia, gente, vídeo está aí, né? Todo mundo, é isso que eu estou dizendo. Mas então, e sabia de antemão, com absoluta certeza, como que a equipe paulista ia jogar aqui. Por isso que talvez, Afonso, eu estou tentando entender a cabeça dele, por isso que ele optou por um jogador que na cabeça dele poderia ser mais produtivo para a equipe no quesito de armação do que o Lucas. Ele é muito lento. Pois é. O Ariel Cabral é muito lento. O Cruzeiro está a 1.000 por hora, cai no pé do Ariel Cabral, cai para 500. E o receio de ir muito para frente e tomar um gol. Esse receio... Esse é o problema. Porque o Corinthians não ia fazer nada. Então, gente, já Inês é morta, a vantagem está aí. Acho que o Cruzeiro tem todas as condições de ser o campeão da Copa do Brasil. O time do Corinthians... Essa defesa aí foi espetacular. Foi. A do cabeçada. Demais. Puro reflexo. A cabeçada. A jogada do gol. Agora o gol. Que contou com o zagueiro Henrique, a bola bateu nele. E se nós analisarmos muito bem, foi uma cabeçada muito ruim. O Thiago só não perdeu o gol porque a bola bateu no zagueiro e entrou. Verdade. Quer dizer, foi o melhor em campo. Dois chutes espetaculares. A melhor partida dele, talvez. Cabeceou pessimamente tempos, né? A bola. A sorte é que a bola bateu. Não, a bola. Lá, ele tá cabeceou para baixo, fraco, para baixo. É. A bola bateu nas costas praticamente do zagueiro e foi pro gol. Você vê como é que E depois, jogou. Thiago Neves, o melhor em campo, Rafinha, o segundo melhor em campo, o Mano vai lá e tira os dois. Ah, cansado. Pensou. O Thiago Neves, pensou, com dor de barriga, o olho furado, as duas pernas amarradas, dor de cabeça, cansado. Ele é melhor do que os três que entraram, qualquer um deles. O Rafinha, na mesma circunstância, é melhor do que os três que entraram juntos. Ele conseguiu botar o tal de Davidson, que tem 2 anos que não joga, o Raniel, que não está jogando nada, e o Sobis, que tem 3 anos que não joga. Não é Davi, não? Ah, é Davi ou... Como é que chama esse cara? Davidson é do Palmeiras, Davi. É Davi? É Davi? O David. É David. Mas, carinho. É um negócio... Como é que chama o cara? David? Ah, qual?
O que entrou ontem, David. É um Davi sofisticado. Davidson. Não, Davidson não. Não, Davidson. É Davidson. Você tá... Ô, presidente, você quer me derrubar? Acho que o Davidson é do Palmeiras. Não pode ter o Xará? O até já tem um Xará que é Xará. Davidson. Então, o Mano conseguiu tirar os dois melhores de campo e conseguiu colocar os caras que não jogam nunca. Joga nunca. Gente, vamos agora. Mais alguma coisa de Cruzeiro, presidente? Tem mais Cruzeiro aqui. 10h30 da noite com o programa do Cruzeiro. Domingo tem Cruzeiro e Vasco. 10h30 vocês vão ver uma choradeira danada, viu? É. Aqui, sabe por quê? Porque já podia estar comemorando. Está corrigindo ali que é às 10 horas. É 10? Desculpa, 10. Hein? Os caras vão chorar porque já podiam estar aqui no programa hoje comemorando. Mas vão ter que sofrer na próxima quarta-feira. Eu quero que eles falem de quem que é a culpa que eles vão sofrer. Quem é o culpado pelo sofrimento. Mais alguma coisa, Cruzeiro? Não, acho que nós já dissecamos a final da Copa do Brasil. Só acho que o Corinthians está numa sinuca de bico, porque... Se ele partir para cima do Cruzeiro na próxima quarta-feira, corre o risco de tomar uma cacetada. É isso que é o problema. É, porque o Corinthians não tem time para atacar o Cruzeiro. E sabe muito bem que se fizer isso, o Cruzeiro vem muito bem nos contra-ataques ali, que o time do Cruzeiro é rápido. Então já perdeu. É. 90 minutos são 90 minutos, gente. Se nós imaginar, é um jogo. E já está perdendo de 1 a 0. 90 minutos. É muito difícil, ainda mais com uma equipe inferior à outra. É. Exatamente. Uma série de questões precisam acontecer para que o Corinthians seja campeão brasileiro. Campeão da Copa do Brasil. Mas existe uma coisa que realmente existe. A gente não vai questionar. O Corinthians jogando em casa, numa final de competição com o seu torcedor, tudo muito mesmo fraco. Um time muito fraco se desdobra. É. Eu acredito que o Cruzeiro será campeão da Copa do Brasil, mas acredito que o Corinthians vai vender muito caro esse título. É o sofrimento que eu falei. Entendeu? É isso que eu estou dizendo. Muito bem. O Corinthians joga com 12, né? 13. Tá aparecendo o River? Se você colocar os dois assistentes... Está aparecendo o River? Eu estava no jogo Cruzeiro e Boca, aí eu fui conversar com os argentinos e fazer entrevista para o Russo, lá no programa do Russo, antes de começar o jogo. Um abraço para o Russo, você estava autorizado. Três periodistas argentinos e perguntei para eles, qual é o melhor para vocês? Boca ou River? Os três, o River. Ué, por quê? Porque o River joga com 14. com 14. 14 é o time mais o tri inteiro de arbitragem. O tri de arbitragem. Então eu falei, todos os jogos? Em todos os jogos. Falei, inclusive o Libertadores, todos os jogos. O River joga com 14. É, o Cruzeiro precisa ficar de olho nisso. E foram os argentinos que falaram. É, mas o Cruzeiro precisa ficar de olho nisso. Entendi. Antes, para não chorar depois. Tem VAR. Tem VAR. A gente disse aqui, Afonso vai se lembrar, apesar de ser uma final, as pessoas ingenuamente acharem que isso não existe. Mas, Luiz, o maior mercado consumidor do país, São Paulo, o time de maior torcida do país, o maior objetivo em vendas de produtos de quem banca o futebol no país, que são as patrocinadoras daquela que detém os direitos, que é a Rede Globo. O melhor mercado do país é São Paulo, então, o segundo melhor o Corinthians é o interior de São Paulo. E é o que eu estou dizendo, então achar... De uma maneira, não vamos ser ingênuos de que o Corinthians ser campeão da Copa do Brasil com a Globo transmitindo esse jogo nacionalmente e internacionalmente não é favorável para quem comanda, eu digo quem comanda não é emissora não, quem comanda é quem paga o futebol, é a empresa fabricante de automóvel, é o conglomerado fabricante de cervejas no nosso país. Aí eu vou lá atrás, o Mano saiu daqui de Belo Horizonte em companhia, não sei de quem, não sei se foi do Benessi Queiroz, e foi acompanhar o sorteio dos jogos da Copa do Brasil entre Corinthians e Cruzeiro. Primeiro, onde seria e a decisão. Deram uma rasteira nele e ele ainda falou que foi tudo legal. Puxaram o tapete dele e ele ficou rindo. Duas equipes disputando o título. Duas. Corinthians e Cruzeiro. Duas. E botaram 10 bolinhas. Ô,
Alguém me explica isso, por favor. Tem que ser duas bolinhas. Não, alguém me explica isso. Devia ter 9 do Corinthians e 1 do Cruzeiro. Não, primeiro ponto. 9 do Corinthians e 1 do Cruzeiro. Duas botam 10 bolinhas. Aí vai pro sorteio, a moça lá faz assim, ó. Aqui, ó. Ela não tira as bolas do lugar, não faz assim. Tinha que fazer isso aqui, ó. Jogar as bolas. Não, faz assim, ó. E pega, aqui não movimentou, pega do meio. Corinthians. Quem somos nós, né? Vamos aí, o Bira, que são mais novos, né, Bira? Quem sabe, né? Vamos falar assim. Perto da experiência dos dois, mas do tempo que eu tenho. Do Afonso, experiência do Afonso. É, né, Luiz? Eu, por exemplo, eu comecei a participar dos programas do Afonso, convidado pelo Bira, em 1998. Já se vão 20 anos. 20 anos. Então, por que eu digo isso? Quando a gente fala, porque tem isso no futebol, não tem. E muita gente que confia plenamente, né, nesse futebol, no alicerce do futebol, como se ele fosse muito honesto, né? Mas ele deveria ser, porque esse era o nosso sonho. Mas eu, por exemplo, tenho um caso que é muito... aquela história. Eu acreditava nisso, Luiz, até que um dia, eu vou citar nome, o Afonso sabe, até que um dia eu vi um jogador sendo convocado para a seleção brasileira. Ah, eu sei a história. E esse jogador, ele precisava vestir, porque na Inglaterra, o jogador, ele precisa ser convocado pela sua seleção e vestir a camisa do seu país para ser contratado pela Premier League. E eu tinha um amigo, tenho ainda hoje, um grande amigo, me visitou, eu estou indo em São Paulo, estou indo fazer uma reunião com o Dunga. Eu falei, que coisa bacana, reunião com o Dunga. Pois é, nós vamos resolver uma questão. 20 dias depois, o Dunga estava convocando o jogador deles. O jogador vestiu a camisa da seleção em 3 amistosos. Foi vendido 10 vezes mais caro. 30, e 30 dias depois foi vendido para a Inglaterra. É aquela história. E aí, neste dia, eu tive a prova cabal de que aquela honestidade que, no fundo, eu queria abraçar, ela não existia. Ô, doutor, para a gente encerrar isso aqui, mas por tudo que você falou aí, do interesse comercial, primeiro estado do Brasil, que é o primeiro, comercialmente falando, em tudo, é capital São Paulo. O segundo é São Paulo interior. Exatamente. São Paulo interior. Então, vocês, com o Corinthians numa final de Copa do Brasil com o Cruzeiro. Impressão até para a imprensa trabalhar. Alguém imaginou, sonhou que a decisão seria em Belo Horizonte? Alguém imaginou isso? Aposto, tem impressão até para a imprensa trabalhar. Não ganhei muita gente da imprensa mineira lá. Aqui. Mas passou pela cabeça de alguém que a decisão seria em Belo Horizonte? Algumas pessoas, por exemplo, escutariam esse seu comentário e às vezes te contra-argumentariam dizendo que Corinthians, Cruzeiro e Flamengo foi aqui. Ah, mas não foi o Corinthians? Exatamente. Não foi o Corinthians? Aí que o detalhe é o seguinte. O detalhe é o seguinte, eu não acredito em disco voador, mas que existe, existe. Existe. Né? Ô, Luiz, você pode ficar tranquilo. É bruxo. Não, por incrível que pareça, o Afonso sabe disso, eu vou assustar o telespectador, eu pesquiso. Agora, há 30 anos e existe mesmo. A diretoria tem que ir para lá, para São Paulo. Não é depois do jogo, não. É antes. Tem que ir amanhã. Já sentar a praça lá em São Paulo, tomar as providências, as cautelas, cercar. Você ter uma ideia, eles não estão deixando nem as rádios de Belo Horizonte trabalharem lá. Estão fazendo pressão. Só estão abrindo para uma ou duas. Duas. Não querem muita imprensa mineira lá, porque pode atrapalhar o esquema deles. E ontem aqui, o Brasil inteiro trabalhou. Todas de São Paulo que estiveram aqui trabalharam. Não, isso é um absurdo. Todas. Isso é um absurdo. Bom, mas essa é outra história. Vamos então agora pegar o Campeonato Brasileiro. Tem o Cruzeiro tem vai ser bom, com todas as adversidades, inclusive as provocadas pelo próprio Cruzeiro, não matar o jogo aqui ontem, não matar a decisão aqui ontem, porque teve todas as condições de matar e não matou, o Cruzeiro será o campeão da Copa do Brasil. Atlético América. Gente, nossa, eu comecei, eu pensava uma coisa. Esse assunto. Não, mas o Vasco e Cruzeiro. O Cruzeiro vai jogar. O Cruzeiro vai com 10 jogadores reservas e o Egídio como titular. Então 10. 11. Agora, eu não sei, eu até acho que o Mano não vai levar o Fred. Porque ele vai aguardar o Fred para quarta-feira. Acho. O que seria ideal é botar o Fred para jogar. Tá na ritmo, eu não vi falando que precisa de ritmo. Mas e se machucar? Mas o cara já tá fora do time mesmo. Tá no final do ano e tá um jogo pro ano acabar praticamente. Se nós pensarmos assim. Essa decisão quarta-feira, pro Cruzeiro e pro Corinthians, é a vida. É isso que eu tô dizendo. Sabe por quê? O que perder
foi eliminado da Copa Libertadores desse ano e no ano que vem. É verdade. Matou a temporada. Do ano que vem. Então. Ainda não leva 50 milhões. O jogo da vida do Cruzeiro e do Corinthians. O Corinthians vai jogar só com quem? Com o Santos. Vai de time reserva. Não tenha dúvidas. Vai de time reserva. Vai jogar com o Santos, vai de time reserva. Bom, então, esse Cruzeiro e Vasco, o Vasco não vive um bom momento. Cruzeiro vai com o time reserva, acho que tem todas as condições de conseguir um bom resultado. O momento do Vasco não é dos melhores, mas é Vasco, aquilo que a gente sempre fala, é o Vasco, tetracampeão brasileiro, né, Eduardo? E no campo do Vasco. Tetracampeão brasileiro, e no campo do Vasco, lá em São Januário. Lá em São Januário, é o Vasco. É fácil, então, todo respeito é bom e jogar futebol. Eu estava dizendo que eu estava muito tranquilo, com a situação na América. E eu disse aqui para o torcedor americano, eu falei o seguinte: eu sou mais americano do que você que torce pela América. Porque você é americano pelo coração, pelo prazer. Eu sou por interesse. O América bem significa patrocínio, grana. Eu só quero o América na primeira divisão por interesse, mais nada. Mais nada. Você quer por paixão, coração. Então eu sou muito mais do que você. Na hora que entra o din-din, o cacau, o larjan, money, bufunfa, a coisa muda, não muda? Muito. Então eu sou muito. Mais do que você. Mas eu estou vendo o América. Torcedor, acompanha o raciocínio aqui, vou passar a bola para eles. O América tem que vencer 4 jogos, que os matemáticos dizem, para ficar na Série A. O América tem, eu vou falar alguns aqui, agora, Atlético, Grêmio, Cruzeiro, Palmeiras, Fluminense, Internacional. Não, para. Peraí, Internacional. Para. Já estou em 6. Não, calma. Já estou em 6. Calma, vamos devagar aí. Bahia, já estou no 7. Ele tem que começar. Aí, Chapecoense lá, já estou no 8º. O Paraná aqui, primeiro. Santos e Paraná. Tem o Santos, já estou no 9º. Qual que é o outro? O 10º? Não, calma, eu tenho. Já falou todos. Olha a vida do América. Eu tenho a solução para o América. Ganhar do Atlético, do Grêmio, do Fluminense, do Palmeiras. Tá, ele vai ter que ganhar a série. Ele vai ter que ganhar no mínimo de 2 grandes. Tem que ir. Ele vai ter que ganhar de 2 grandes. Doutor. Ele está no fim da navalha. É um dilema. E esse dilema como o meu, por exemplo. O telespectador que está nos acompanhando, que eu estou de dieta, o Afonso resolveu botar esse bombom aqui. Desde que o programa começou, isso aqui está na nossa frente. Esse aqui é da T. Um cara que acaba de sair da cirurgia e vem dar um bombom. Esse bombom. Para ser sincero, esse ano inteiro eu nunca participei. Se o doutor tivesse feito o programa lá, eu já estou condenado. Não, eu estou tentando entender. A gente participou do programa. Pela primeira vez esse ano, esse bombom aqui na frente até agora, mas tudo bem. Esse é da teto. Mas Luiz, eu acho que é eliminação por ele. Luiz, eu vou te falar. Eu tive, telespectador que nos acompanha, quanto tempo a gente vem falando aqui, que a expectativa, a esperança de todos nós que torcemos pelo futebol mineiro, e a quase certeza que foi se acumulando, foi se engrandecendo, para que a gente enxergasse o América na Série A em 2019. O América teve gordura. A coisa foi, o Adilson veio, as vitórias vieram, empatou com São Paulo lá, e venceu equipes grandes, empatou com o Corinthians aqui, que engrossou com os principais adversários, que é o pessoal da parte da metade da tabela para baixo, e de repente desandou. Faltando esses jogos, o América está a 2 pontos da zona de rebaixamento, com esses adversários pela frente. Eu sinceramente, há 60, 90 dias atrás, para trás estão melhorando. E isso é que é triste. Mesmo com essa melhoria, com esse planejamento que foi feito esse ano, pelo bom time que o Enderson montou, porque era um bom time, né? O Adilson chegou, alguma coisa parece que estava saindo ali dos dedos. Nas primeiras rodadas ele conseguiu fazer a equipe melhorar ainda mais o seu setor defensivo, principalmente. De repente, a coisa começou a desandar de novo. Então isso é muito triste. Se nós formos falar do Atlético,
E o Bira, tem certeza, Luiz, Afonso, vocês vão concordar comigo. Nós sentamos aqui toda semana, Luiz. Aí nós temos Atlético, vamos ver o adversário. Aí, mesmo que um ou outro tenha opiniões diferentes, nós chegamos num funil que não tem como sair dele. Que Atlético você vai ver em campo? É o Atlético que jogou bem, que a triangulação na frente funcionou, que o Ricardo Oliveira conseguiu fazer os seus gols porque a bola chegou. É a zaga que o Maidana conseguiu jogar bem, meiuca. O Zé Welison marcou muito bem, o Adilson marcou muito bem, e o Atlético, ó, fez uma boa partida. Agora eu acho que vai engrenar. E isso aqui, Luiz... Vai ser o Xará e o Emerson. Pós-Copa... É, o atleta é irregular. É a irregularidade. Está entre os seis. Sim, está se mantendo ali. É. Mas com uma... Olha, mas é preciso que esta performance melhore. É se manter onde está. Esse difícil. É mais um difícil. Azar que o América está dando. É. Essa necessidade que o atleta tem... De somar pontos. Verdade. Se nós analisarmos as duas equipes, o Atlético é mais equipe que o América. E o torcedor americano sabe disso. Nós estamos analisando tecnicamente as duas equipes. É um clássico. O América precisa melhorar as suas últimas... Há muito tempo não ganha do Atlético. Do Atlético. É, sete jogos. Há muito tempo. E está diante de um rival, um adversário difícil e que tem um time mais qualificado. O problema do América é grande. Se ganhar também, para se segurar no Campeonato Brasileiro aí, tentar uma vaguinha na Libertadores. A vida do América está muito E o América é uma complicação. O América está a passo. Nesse momento, o América está a passos largos para a segunda divisão. E a gente está falando de Atlético América aqui, Afonso. Me permite aqui mandar um grande abraço para o meu amigo Rodrigo, filho do nosso querido Rogério, secretário lá do Conselho Deliberativo do Atlético, que nos deixou hoje. Faleceu, lamentavelmente. O Rogério, secretário do... Faleceu? Faleceu hoje. O Rogério, aquele moreno? É. Rogério Eustáquio. 71 anos. 71 anos. É, o Rodrigo, filho dele, me mandou um WhatsApp. Eu deixo aqui um abraço fraterno a toda a família. O corpo dele, já estou até aqui com os detalhes, ó, para quem quiser, o corpo dele vai ser velado lá no auditório Elias Calil a partir de 8 da manhã até as 11h30. E depois ele segue para ser enterrado no Parque da Colina. Um grande abraço. Que Deus o receba e conforte a família do Rogério. Eu gostava demais do Rogério. 45 anos. Aliás, não tinha jeito de não gostar do Rogério. É, gente boa, bom papo, né? Não tinha jeito. Bacana. Gente, da melhor qualidade, não tinha jeito. Bom, vida que segue, né? Verdade. Vida que segue. Que Deus conforte a família do Rogério. Eu quero agradecer a E-Live, porque a gente vai continuar a prosa aqui. O programa está caminhando a passos largos. No final, falta um tempinho. Ainda, mas está caminhando. É, eu quero agradecer a E-Live, que você já conhece. A E-Live está conosco no Campeonato Brasileiro. Vocês querem me matar? Meu Deus. Ai, meu santo Deus, aí eu não aguento. Eu não aguento. Ai. Eu lembro que eu falei aqui, 7h25. Eu lembro como se fosse agora. Aí eu olho para cá, 17. Aí, ó, 17. Ai. Mas é a vida. Bom, a E-Live está à sua disposição para você marcar eternamente o seu evento. Transmissões da live, @gmail.com, conversa com o pessoal. 31-993-576880 é o telefone. É live, é fácil. BMG é o seu, é o nosso banco. BMG, consignado é com o BMG. Marieta na era digital e nos seus 20 anos. 20 anos, hein? Meu de Marieta. 20 anos que eu estou lá, quase toda semana. 20 anos de Marieta. Diamond BH Shop, Pato Savassi. Agora, quem ganha o presente é você, doutor. Desconte 10%. Eu estou sabendo. Né? Já estou me aproveitando disso. Já está aproveitando disso. Ah, não tem estrogonofe lá, não tem nada. É, melhor, desconto 10%. Está na era digital, no iFood, aonde você estiver com a mesma qualidade do WBH Shop Pato Savassi. E Maria está comemorando 20 anos. Esse mês de outubro, o Mano falou que é cabalístico. Principalmente a terça-feira. É. O Arrascaeta chega às 16 horas do dia 16 e vai jogar. E eu aproveitei e faria aniversário da minha mulher, dia 16 também. É cabalístico o dia 16. Coisa boa. E Marieta, 20 anos.
comemorando e você que ganha o presente. Eu quero também abraçar meu amigo Danilo lá em Piuí, Posto Funil lá em Piuí. Lá tem um queijo artesanal, fabricação própria, maravilhoso, queijo canastra. Você abastece o carro no Posto Funil, combustível melhor que tem, o mais barato que tem na bomba, aditivado é sensacional, e o queijo. Mas é a fabricação limitadíssima, número bem limitado. Um abraço para o amigo Danilo, que aqui tem o Posto São Pedro, aberto 24 horas por dia, segurança total, posto da Polícia Militar lá dentro, aberto 24 horas por dia. Posto Funil, Niquelino 918, em Santa Efigênia. Além do combustível, tem a água mineral em Engá, Igarapé, garrafão de 20 litros para levar para onde você quiser, melhor preço também. Direito de Trânsito, 3222-6755, pare de pagar multa indevida. E se estiver pontuando para baixo na carteira, converse com os doutores Robson e Sérgio. 3222-6755. Cius Advocacia, agora também Advocacia Empresarial. O doutor Adriano está à sua espera, não esqueça. Ele tem uma equipe fantástica para te atender. Mr. Crab, também no iFood, na Avenida Marquês de Valença 99. Chef Matzalém está à sua espera no Mr. Crab. Sensacional, se você não conhece, vai lá, vai conhecer. Mr. Crab, também no iFood. Banco Inter, 100% digital. Mais de 1 milhão de contas abertas, zero de taxa. Banco Inter é o seu banco em qualquer hora do dia, da noite, todos os dias, 365 dias por ano. Banco Inter. Pedrinho Baterias, 3429-1000. É a bateria do seu carro, aonde o seu carro estiver. Com o pagamento que você pode e quer fazer com a maquininha no local, ok? Pedrinho Baterias e Centro Automotivo Novo de Novo, é o seu carro literalmente novo de novo. Jaque Pneus continua com aquelas ofertas sensacionais na Pedro II 5038. São as marcas mais qualificadas e conhecidas do Brasil, na Jaque Pneus. E tem a reformadora de pneus também, sensacional. A rodada final, doutor, quer acrescentar alguma coisa a Cruzeiro e Vasco Atlético América? Mas Cruzeiro e Vasco, Afonso, a expectativa talvez, olha lá meu amigo, vascaíno, fazendo sinal. Está dando adeus, né? Pois é, está dando adeus. Que a esperança, né, Luiz, é que não dê muito calo na vista. Ou vamos azia... assistir, porque a nossa obrigação, né, de cronista, com maior alegria, que o calo na vista não seja. Ou azia grande. Na caixa do carbonato. Exatamente. O pensamento está tão forte para o Cruzeiro e Corinthians que o Cruzeiro, Vasco, inclusive, vai passar meio assim. Desapercebido. Não é não? E domingo, duelo lá no Independência, na Arena. Esse aí, esse aí promete. São duelo. 19 horas, horário pornográfico, Bias. Eu ia falar bobagem aqui. Mas espero que sejam duas grandes partidas. Cruzeiro e Vasco não será, com certeza, pelo desinteresse do torcedor cruzeirense. E o torcedor que for a campo no domingo, vá em paz, vá tranquilo e torça pelo seu clube. Muito bem. E amanhã, sexta-feira, feriado, a nós aqui outra vez. Se Deus quiser, ele há de querer, o programa vai estar para você aqui. A gente vai continuar essa prosa legal a partir das 19 horas, se Deus quiser, o BH Esportes, ok? Muito obrigado, Eduardo, Gil, Júnior, Wander, e a você em especial, obrigado mais uma vez pela sua paciência e audiência. Grande abraço a todos. Marcelo, Carolina, parabéns. Grande abraço, parabéns para vocês. Tchau, gente. Obrigado.